E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Spags e o vídeo de hoje, galera, vai ser aqui mais uma corrida de GTA V online. E dessa vez, galera, é uma corrida muito legal mesmo que se chama WTF NASA Sky Racing. É uma corrida de um BR do Dr. Léo e vai estar na descrição pra quem quiser jogar, beleza? Lembrando que esse aqui é pro PC. E galera, quem tá jogando comigo aqui é o Quinhones, né? O piloto de fuga, o canal dele vai estar na descrição também. E peço desculpas, pois a voz dele ficou muito baixa, mas é um problema que a gente já arrumou para uns próximos vídeos aí. Espero que vocês entendam, beleza? Então bora pro vídeo. Ih, rapaz, ó. Caraca, isso aqui vai ser muito louco, velho. Nossa, o cara nasceu torto ali, coitado. É os árvores zoadas ali. Olha aquele, nasceu torto, de Zen torto. Daquele jeito, vamos lá. Me roda não. Ah, eu sabia que o cara ia me rodar, se ferrou. Nossa, velho, que top isso aqui, mano. Escorregar, tô sentindo como escorregar. Ai, droga, eita, cuidado. Nossa, ah, eu vou cair certinho? Não. Espero que sim. Ah, não, fui torto, fui torto. Pega o checkpoint. Beleza, peguei. Melhor do que nada. Espero que mais ninguém tenha pegado. Tinha passado, cara. Nossa, não é possível que os caras não vão conseguir dar esse pulinho no primeiro ali. Ih! Ah, não. Mano do céu, olha que vendo isso aqui, cara. Olha, caraca, que doido. Ai, controla. Isso. Opa! Ah, rapaz. Acho que eu vou nessa câmera aqui mesmo, hein, que senão não vou enxergar o chão aqui, não. Tá difícil. Você tá mais longe? É. Controla o carro. Boa, boa. Cara, isso aqui é muito da hora, mano. Caramba, tem que ir controlando o carro. E o carro vai certinho. Que louco. Ah, dei uma volta já. É pequeno isso aqui? Tem chão. Podia ter colocado... Nossa, olha onde é que eu já vou cair. Ah, nó, deu certo. Caraca, que cagada. Tô meio que na cagada ali. Acho que vai ter que ter um repeteco, hein. Não, nada a ver, irmão. Com chuva e de noite ainda. Não, não. Nossa, certinho, velho. Mano, o Dr. Léo mandou fácil, velho. Tanto que os gringos estão jogando isso aqui pra caramba. Ah, não, acho que foi muito forte. Nossa, foi nada, foi certinho, bicho. Caraca, mano. Ai, não, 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 não. Ajeita o carro. Não peguei. Ah, agora você vai me passar. Você caiu aonde? Não, não passo não. Não, caí bem aqui na frente. Caraca, eu escorreguei aqui, ó. Ah, não. Boa, boa, cai, cai. Ai, caramba. Isso, caiu? Não, eu consegui me equilibrar. Perdi velocidade só. Eu não consegui me equilibrar, não. Nossa senhora, o que que passa certinho? Vai, vai, vai. Já ajeita o carro, isso. Opa, quase que. Olha, tem um carinha aqui agora, vou dar retardatário nele. Ah, dislike. Ah, eu fui brincar e me ferrei também. Ah, dislike, fui brincar e me ferrei. Vai dar merda. Eu fui dar um backflip aqui e me ferrei bonito. Ah, você vai fazer gracinha. Ah, mano, eu vou cair fora de novo do negócio? Não, agora não. Isso, cai, cai. Cai não, você é louco. É, não, é que eu tô tentando dar um backflip rápido. Tem uns caras que conseguem dar um backflip mó rápido, tá ligado? Não. E eu não consigo fazer isso. Tipo, o carro, ele parece que ele gira muito mais rápido no ar. Ah, explodiu, velho. Boa, piloto de fuga. Assim que eu gosto, hein. Gosto mesmo. Ferrei também. Você é mais burro ainda do que parece. Não posso falar demais, velho. Será que eu vou... A primeira volta eu fiz tão rápido, velho. Agora eu tô aqui. Porra, mano, tem um cara voltando aqui, velho, pra atrapalhar os outros. Ah, vai lá, mano, ajuda eu aí. Ajuda. Ah, eu passei do lado do checkpoint, não peguei e caí. Tá. Assim que é bom, pô. Ah lá, o cara vai atrapalhar de tem novo. Tem uma freadinha, boa. Espero que a gente atrapalhe de novo mesmo. Caiu te do retardatário e fico de boa aqui. Ah, eu caí pra fora de novo. Dislike. Ai, ai. Opa, carro, você é louco? Tá cansando já. Espero que eu te passe aqui. Ó, ih, tem três caras aqui. Será que você tá no meio deles? Não, tô sozinho. Vai dar merda, vai dar merda. Ah, mano. Nossa! Ah, você é ali em cima? Tipo... Ih, você errou, não errou? Eu errei, mas eu peguei o checkpoint. Ai, foi muito fraco. Foi muito fraco, nossa, não. Você é um ignorante. Nossa, o ainda... não vai me rodar, velho. Fila da mãe. Consegui ainda. Eu ainda vou conseguir aprender a dar esse backflip rápido, cara. É nada.
Eu errei no mesmo lugar que você, só que eu não peguei checkpoint, porque eu não passei direto. Eu bati antes. Ah, tô ligado. Na beiradinha dele ali. Mas tamo indo, eu vou, se você errar, eu te passo agora, né? Erra não. É, o Zentor não tá aqui me atormentando. Então, atrapalha ele aí, Zentor. Sai fora. Ai, opa. Pô, foi aí, certinho. Aí, a barraca do seu Zé de novo. Nossa. Você errou? Ai, não, pega o checkpoint. Ah, não acredito. Errou? Eu enrosquei na barraca do seu Zé e caí pra baixo. Oh, guys! Aí, eu sei, passando. Te passei? Aham. Ih, rapaz. Ah, mas eu errei. Olha a macumba. Nossa, quase que eu errei, velho. Você já tá mandando macumba de novo aí. Ah, eu sei, eu tô vendo aqui, tô olhando pra você. Ah, você fica atrás. Você vai errar ali. Aí, eu errou. Aí, ó. Valeu, não, não. Ah, cara, você vai tomar banho, velho. Foi a primeira coisa que eu fiz. Errei e caí no buraco ainda por cima, velho. Nossa, eu fui muito alto agora. Você é muito macumbeiro, velho. Uma rampa a mais, cara. Nossa senhora, para com essas macumbas aqui, mano. Sério mesmo. Eu só falei que você não ia conseguir. É. Ah, não, dislike. Bem feito, bem feito. Você errou, é voltar aqui atrás? É, tô atrás. De vai dar merda! E olha lá! Vai dar merda! Morri! Explodi. Eu não tô, velho. Tô apertando todos os botões aqui pra ver se eu consigo dar o backflip rápido. Não vai, mano. Se alguém souber aí, me fale. É difícil, mano. Eu perguntei o Manolo uma vez lá, ele mó ignorou. Fica pedindo pra ver corrida nova, mas ignora as perguntas dos amiguinhos. É foda. Vamos lá, você tá onde? Lá na frente? Deixa eu olhar no mapa aqui. Tô em terceiro já, alguém me passou. Ih, rapaz. Vai perder o seu reinado de vice. Caramba, bem certinho, velho. Essa corrida aqui é maneira demais, cara. Tô na última volta já falando nisso, tá? Já? Eu já. Seu bichão mesmo. Eu nada. Eu só errei menos. Sim. Na verdade, eu errei bastante, né? É, realmente. Opa, caramba, quase que eu errei aqui. Vim brasadão. Ih, rapaz, acho que eu vou terminar, hein? Nossa, terminei do jeito que muito doido. Caindo ainda. Muitos parabéns. Ih, mas nem consegui aterrissar na outra ilha, não. Vai acabar o tempo antes. É uma corrida muito da hora, cara. É maneiro, velho. O cara é novo mesmo. Né? Bom, curti. Quanto cada dinheiro? 8.970. 1.990 de RP. E esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço e até mais.